Eu entrei na TV Câmara em 2013, inicialmente acompanhando a cobertura diária e também fazendo o Informe Cidadania. Passei mais ou menos um ano, né, com essas duas principais missões. A gente criou um programa chamado Câmara Debate, que eu apresentei e editei, que foi bem interessante porque a gente pegava o assunto mais discutido na cidade, no estado ou no país da semana e pautava aquele assunto e procurava especialistas para tratar daquele assunto. E a gente discutiu muitas pautas, às vezes polêmicas, e que a gente trazia os dois pontos opostos. Um outro programa foi o Câmara Aberta, né, que já vinha na grade da TV há muitos anos e eu tive a responsabilidade também de assumir. No Câmara Aberta a gente discutia qualquer pauta de saúde, de educação, recebia artistas também. A gente criou também o Câmara Notícias, que era um boletim de notícias rápido, de 15 minutos, que acontecia após as sessões ordinárias, no início da tarde. Então a gente já trazia o resumo da sessão ordinária e também trazia diariamente algum quadro. 2019 foi o ano em que a educação teve mais destaque e com programas de sucesso. Um dos mais fortes foi o interprograma Pílulas do Conhecimento, que recebeu prêmio e tem sido exibido em várias TVs públicas nos estados brasileiros. Em 2019, eu retornei à casa, tive um convite da mesa diretora, do atual presidente, o João Corujinha, para assumir a Secretaria de Comunicação. Era um grande desafio, aceitei esse desafio, sabendo quem era a equipe, porque eu tinha trabalhado com todo mundo, sabendo da possibilidade de desenvolver um bom trabalho. E logo de imediato, no início do ano, o presidente deixou muito claro que a gestão dele ia se pautar em ações voltadas para a educação. Ele mesmo tem um histórico particular, né? Ele é empresário da educação, incentiva a educação, incentiva o esporte. E partindo daí, ele nos fez um pedido inicial de criar videoaulas para que estudantes que estivessem se preparando para o Enem pudessem ter esse recurso em vídeo oferecido pela TV Câmara. Foi aí que a gente desenvolveu Pílulas do Conhecimento, que são pequenas aulas, né, ministradas por professores, cada um na sua especialidade, e que a gente fez aí uma playlist no YouTube para ficar de fácil acesso para todo mundo também, além das exibições na TV, né, das principais matérias que são abordadas no Enem. Esse projeto deu muito certo, a gente ficou muito feliz pela repercussão, pelos alunos entrando em contato com a instituição para pedir essa playlist, poder acessar, e também pelo reconhecimento da rede legislativa de rádio e TV, né, que é uma rede que integra aí todas as casas legislativas do país, assembleias e câmaras, as emissoras institucionais dessas casas, e que a gente teve um reconhecimento nacional, né? O Pílulas foi apresentado como case de sucesso num evento em São Paulo. O Pílulas entrou também para a nuvem de armazenamento, que é onde qualquer casa legislativa do país pode baixar e utilizar na sua rede social, na sua emissora de TV. Na palma da sua mão, que é o celular, você já pode ter acesso àquele conteúdo e estudar fácil, fácil. Recapitular algum assunto, estudar para uma prova. Às vezes a gente quer buscar um assunto e a gente não quer ficar ali remoendo 20 minutos, 30 minutos para ver uma coisa que poderia ser resumida em 2, 3. E aí as imagens, elas facilitam, porque a gente busca aquilo ali que é mais rápido. E aí vê uma fórmula na tela, faz com que a gente se interesse, é algo colorido, é uma coisa que a gente gosta de ver no nosso dia a dia. A produção cinematográfica da Paraíba é prestigiada na TV Câmara. Já tivemos na nossa programação a exibição de vários filmes de ficção e documentários. E mais recentemente, tivemos uma produção assinada pela TV Câmara de João Pessoa. O filme Essência foi selecionado para participar do Festival de Cinema Brasileiro Los Angeles Brazilian Film Festival, Labrife. O Essência teve direção do jornalista Lael Arruda e do cineasta Lúcio César Fernandes. Direção de fotografia da equipe da TV Câmara, Luiz Augusto Barbosa, Francisco Sátiro de Almeida. A TV Câmara já tinha um histórico de produção de documentários, a maioria deles institucionais. Eu mesmo tive a satisfação de dar vida a discursos do Napoleão Laureano, né, num documentário que contava a história desse médico, vereador, presidente da Câmara, que dá nome à casa, né, Casa de Napoleão Laureano.
E a gente, além do doc sobre o Napoleão Laureano, a gente teve doc sobre a própria Câmara, né, os 70 anos na época, desde a redemocratização do Brasil. A gente fez documentário sobre a própria TV Câmara, onde a gente contava o histórico da emissora, né, sobre outras instituições da cidade. E partindo daí, a gente também sentiu a necessidade de pautar outros temas, além de temas institucionais, que é um objetivo da TV, né? É fazer toda a cobertura institucional e também pautar outros assuntos voltados à cidadania e à educação. Então surgiu a ideia do Essence, né? Que é um documentário que vem estimular a empatia entre as pessoas, o respeito, né? A compreensão. Cada um tem a sua história de vida com dignidade, com luta, com suas adversidades, e a gente consegue criar um respeito pelo outro. Mesmo ele tendo uma ideologia que é diferente da minha, uma raça, uma religião, mas a gente consegue identificar no outro sempre algo para ser respeitado. Então eu acho que o Essência veio trazer esse recado e a gente ficou muito feliz que deu muito certo também.